E aí, pessoal do meu canal, tô aqui no carro do meu patrão. Ele quer que eu coloque o código da EcoSport dele. Qual é o ano, meu patrão? 2011. 2011, o som original. Vamos lá. Liga o aparelho. Aqui eu tinha colocado aqui, ó, 84 8 4 6 3. e agora 3. Bom, depois que você fizer esse processo todinho aí, basta você tocar aqui, ó. O som já tocou. Beleza? É isso aí. Curta, comenta, compartilha, faz o que tu quiser pra ajudar o canal a crescer. E valeu, fui! Isso é Poulson Equipadora.